the halls with boughs of holly. Olá meninas, sejam bem-vindas aqui a mais um vídeo para a abertura, mais uma caixinha. Hoje é dia 14, e vamos ver onde é que está o nosso 14. Nosso 14, ai, está aqui, estava aqui um bocadinho escondido, que o nosso 14 é grande e pesa. Esta aqui é mais pesadinha, vamos ver. E assim, o que é no dia 14? É, deixa-me ver, é do Ritual of Sakura, um esfoliante, exatamente, um esfoliante do Ritual of Sakura em Pesnaga, portanto de 70 ml. Gosto imenso do Ritual of Sakura em esfoliante, portanto este vai ser assim mesmo, aqui dá imenso jeito, já conheço. E é ótimo, e assim esta embalagem é muito boa para levarmos de viagem. Portanto, aqui sim, o Ritual of Sakura é esfoliante. É muito bom, se não conhecem este cheirinho, vão ver, porque ele é assim maravilhoso. É muito delicado, muito suave, tem flor de laranjeira, tem assim aquele cheiro assim característico de alguns produtos assim japoneses, sabem que tem arroz também na composição. Portanto, acho que é leite de arroz, assim. Portanto, é um cheirinho muito delicado, muito bom. Portanto, aqui, hoje, no dia 14, aqui, então, mais 70 ml do esfoliante do Sakura. Obrigada, então, por terem assistido. Amanhã, mais um dia. Isto agora é até dia 24. Todos os dias aqui a abrirmos, a vermos o que é que nos sai. Eu não tenho visto nenhum, portanto, eu não, é mesmo de surpresa. Fiz questão mesmo de nem espreitar. Então, amanhã mais um, ok? Beijinhos grandes, até amanhã.